Para o triênio 2020-2023, a Associação Comercial Industrial de Campo Grande conheceu sua nova diretoria. Então é uma honra e um prazer passar o bastão para esse jovem chamado Renato Paniago, que a partir de agora é o nosso novo presidente. Em reunião realizada na sede da instituição, o empresário Renato Paniago assume o cargo da presidência deixado por João Carlos Polidoro. Nesses 6 anos que eu estive à frente dessa entidade grandiosa, que muito me ensinou e que eu pude contribuir com ela, eu destaco primeiro o grande desafio que eu tive, que foi a união dos nossos empresários, dos nossos associados, fazer com que eles enxergassem a casa do empresário como sendo sua, de cada um de nós. E eu acho que consegui isso porque nós temos hoje muitos empresários e associados desta casa sabendo que ela tem a Associação Comercial como um apoio, como um ponto de representação dele junto ao poder público. São muitas coisas, essa diretoria foi muito atuante junto comigo, eu fui só um porta-voz de tudo que foi feito por eles. E tenho certeza que o Renato Paniago assumindo agora, a partir de hoje, ele dará continuidade e será muito mais inovador, será muito mais aguerrido, será muito mais desafiado e vai conseguir vencer todas essas dificuldades que ele tem. Em evento restrito e com transmissão ao vivo para demais diretores, a posse também contou com a presença virtual do presidente da UNEX e da CACB, Jorge Pinheiro. Apesar do período desafiador que a classe empresarial enfrenta, Renato Paniago garante manter o mesmo comprometimento e seguir o legado deixado por seus antecessores. Eu faço parte desse grupo diretor que vem administrando a entidade desde 2009. E, de alguma forma, o resultado ou a forma como a entidade se encontra hoje é um pouco do resultado do trabalho de um grupo do qual eu faço parte. E o grande objetivo nosso é manter isso, é fazer com que a entidade continue extremamente responsável, transparente, representando os empresários de forma efetiva, de verdade, não só falando e não fazendo, mas realmente fazendo as coisas acontecer e gerando resultados. Então vai ser um grande desafio, uma grande oportunidade para que a gente possa desenvolver novos serviços, novos produtos, diante dessa mudança de comportamento do consumidor, diante dessa mudança de comportamento da própria sociedade. O desafio é grande e conte com o nosso apoio e essa equipe. Com nova gestão, alguns nomes retornam à diretoria da ACICG. Então está de volta a esta casa. Primeiro, uma emoção, não tem outra palavra. E dizer que estou à disposição para somar junto com o Renato, junto com todo esse time novo, para que nós possamos juntos sermos mais fortes e fazer da nossa ação comercial mais forte do que ela já é. Estamos juntos. Para a diretoria, a união de seus associados é o grande segredo da prosperidade da casa. É uma continuidade com renovação, com gente nova participando, com gente antiga também, continuando a fazer parte. E o mais gostoso disso tudo é que a gente trabalha com amigos, que a gente trabalha com colegas que vivem o que a gente vive no nosso dia a dia de empresário. Então a casa continua sendo a casa do empresário e ainda mais nesse momento difícil que passamos com essa crise toda, essa situação absurda que a gente acabou sendo envolvido no mundo de hoje, nada mais do que a gente estar juntos para um colaborar com o outro, buscando alternativas, dando alternativas, trazendo soluções de sucesso para a gente passar mais esse momento difícil. Enfatizando a missão da Associação Comercial e Industrial de Campo Grande de levar os anseios dos empresários ao poder público, o secretário Roberto Oshiro chama a atenção do comprometimento da entidade. Temos feito muita articulação com o poder público, lutando pelos nossos empresários, pelos nossos colaboradores, por toda a sociedade. A articulação política da ação comercial tem tido grande êxito, tanto na esfera municipal, quanto estadual e federal, principalmente. Temos ajudado muito a Confederação das Ações Comerciais do Brasil a encaminharem projetos de lei, propostas e medidas no governo federal, para que a gente possa avançar cada vez mais na defesa da livre iniciativa e do nosso setor empresarial tanto prejudicado no nosso Brasil, para que a gente possa também conseguir aprovar uma reforma tributária que realmente seja importante
para toda a população, não apenas só para o setor empresarial. Nessa nova gestão, vamos continuar cada vez mais lutando e defendendo os nossos associados e podem contar conosco para tudo aquilo que for necessário. Encerrada a reunião. Obrigado.